Salve ragazzi, tutto bene con voi? Io sono Joelle, professore di lingua e cultura italiana della Casa Cultural Italia e oggi sono qui per raccontarvi una novità meravigliosa. Se tu devi viaggiare in Italia o in qualsiasi altra parte del mondo, come fare per avere sempre internet? Ho trovato una soluzione molto buona e voglio mostrarvi, però dopo la sigla. Bem, estamos aqui continuando a nossa série Conhecendo a Itália. Hoje é o nosso terceiro vídeo. Essa semana estamos embarcando para o Bel Paese e hoje nós vamos falar justamente de internet. Com a tecnologia, com a chegada dos celulares, das fotos, a gente sempre quer publicar alguma coisa, compartilhar com as pessoas, e quando a gente sai de um país para o outro, a gente muitas vezes ou fica dependendo de ter Wi-Fi disponível nos lugares que a gente está passando, nos mercados, nos negócios, nos bares, escolas, algumas vezes até nas praças tem Wi-Fi aberto, mas a gente também pode também comprar um chip de uma operadora local. Porém, hoje eu quero falar de uma tecnologia diferente que não sei se você já conhece, eu particularmente não conhecia, mas pelo que eu andei estudando aqui, já existe há um bom tempo. É o eSIM. O que é um eSIM? Bom, nós temos aqui no Brasil o chip, né, que é chamado de SIM card, que é um chip físico de plástico, você insere ali no seu telefone, tá? O eSIM é um chip eletrônico, ou seja, não tem necessidade de você inserir nada no aparelho. Inclusive, aqui no Brasil, a gente já consegue trocar, na maioria das operadoras, né, o chip físico para um chip eletrônico. Isso, obviamente, se você tem um iPhone acima do 10 ou nos outros telefones também funciona, só tem que verificar aí quais os modelos que já está disponível essa tecnologia. Você pode, inclusive, visitar aí a sua companhia telefônica de celular e conversar e ver quais são as possibilidades. Você só tem que ir lá conversar com eles. E pesquisando sobre esse assunto, a gente encontrou uma empresa que oferece tanto dados quanto voz para vários países. Como nós estamos focados na Itália, a gente vai falar especificamente da Itália aqui. Tá? É um chip eletrônico que a gente vai instalar no nosso celular e aí você vai comprar dados, né, por uma quantidade de tempo e uma quantidade de giga à sua escolha e vai ter aquela validade. Aí quando você chegar no país, esses dados já vão poder ser utilizados. E o legal de tudo isso é que você já pode fazer essa contratação e essa validação e instalação aqui mesmo no Brasil, porque não vai valer a partir do momento que você instala. Vai valer a data somente a partir que você entra na rede que você está utilizando. Então, eu quero mostrar para você qual é essa empresa que eu encontrei e vou fazer a instalação de um valor e desse chip aqui, é desse chip eletrônico, e aí você vai dizer se é interessante ou não. Como eu nunca usei, eu vou fazer a compra, eu vou fazer a instalação. Semana que vem a gente vai usar na Itália, vai ver se está funcionando tudo direitinho. E aí, obviamente, que ao final a gente vai poder dizer se funcionou tudo corretamente. Mas vamos acompanhar aqui e ver qual é essa empresa. Muito bem, primeiramente você precisa saber que o eSIM não vai mudar nada em relação a um chip tradicional. O sinal vai ser o mesmo, não vai ser mais forte, não vai ser mais fraco, não vai mudar nenhuma configuração, nenhum documento do seu celular vai ser perdido. Você simplesmente vai instalar, vai comprar o pacote e vai instalar o eSIM no seu celular, depois vai ativar no seu celular. Então eu vou fazer aqui um passo a passo. É a primeira vez que eu vou fazer, vi alguns vídeos, então espero que vai dar certo também. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é ir lá na loja de aplicativos do seu celular,
Você vai procurar lá por Airalo, ou a pronúncia que você quiser. Vai ser o primeiro aplicativo ali. Você consegue ver que ele está bem avaliado, né, com praticamente 5 estrelas. Né? O meu já está instalado aqui, então eu vou clicar só em abrir. Né? Do lado tem a quantidade de valor que eu já tenho depositado. No meu caso, o Harmony, não tenho nada, não tem nada depositado. O meu nome já está ali porque eu já tinha cadastrado antes. E ali é interessante. Você tem eSIM locais, se você vai para um país específico, tem lá uma lista de países que você procura, né? Se você não encontrar, você pode digitar ali o país que você quer. Se você vai fazer uma viagem para a Europa inteira, por exemplo, você pode escolher lá o pacote da Europa. Envolve 39 países, né? E aí você escolhe a quantidade de gigas e quantidade de dias que você vai estar também nessa viagem. Você também pode comprar naquela viagem pelo mundo todo, né, um pacote para 124 países. Não é o nosso caso, então a gente vai para o eSIM local. Eu vou clicar aqui na Itália, que é o nosso caso, e aí você tem os pacotes. Você tem pacote de 1 GB para 7 dias, 4,50, 2 GB para 15 dias, 3 GB para 30 dias, o máximo aqui é 30 dias e vai aumentando a quantidade de gigas. Então, é de acordo com a sua necessidade. Como eu vou ficar 15 dias, eu vou comprar esse aqui de 2 GB, 15 dias. Então, vou lá em comprar agora, né? Vou em comprar, né? Escolho o método de pagamento, vou colocar ali cartão de crédito. Vou colocar aqui as minhas informações. Vou só dar um corte no vídeo, provavelmente eu não vou compartilhar as minhas configurações aqui com vocês. Ok, compra realizada. Aqui no final eu venho em aceitar os termos. É interessante, estou pagando aqui 8 dólares, mas você que quer fazer a compra e a instalação do eSIM, eu tenho um código promocional, vai estar aí na descrição do vídeo. Para sua primeira compra vai custar 3 dólares a menos, 3 dólares a menos. Então você consegue ter uma economia aí, então. Aí depois eu vou em concluir o pedido. Depois que eu concluir o pedido, eu volto aqui para a tela inicial. E aí eu vou clicar lá no meio, lá embaixo, tem lá loja, meus eSIMs e perfil. Tá? Eu vou lá no meus eSIMs. E aí eu tenho os status, né? eSIMs atuais, eSIMs arquivados, nunca usei o eSIM, então não tem nenhum arquivado de nenhum país. Volto para o atual. Tem ali as informações, vamos abrir aqui nos detalhes. Então a gente tem 2 GB, outras promoções ali embaixo, caso acabar esses 2 GB. Tem as instruções para fazer a instalação. Como eu já fiz a instalação antes, aqui é bem simples. Você só vai seguir o passo a passo. Tem ali, ó, exibir guia passo a passo. Você vai assistir todo o passo a passo de como você vai realizar a instalação no aparelho. E depois o próprio aparelho vai pedir para você liberar também. Então, aqui como é que funciona? Quando eu chegar na Itália, eu comprei hoje. Dia 28, quarta-feira, eu viajo. Na sexta, chego na Itália só no sábado. Já está contando os 15 dias? Não. A partir do momento que chegar na Itália, e ele vai buscar a rede. Que rede que ele vai buscar? As redes ali: Vodafone, Telecom Itália e a Wind. Normalmente, quando a gente compra um chip físico, você compra de uma rede só, de uma companhia só. Agora eu tenho as três disponíveis para o meu celular, então eu posso ir em qualquer lugar que ele vai buscar uma das três redes que estiver mais próximo. Tá? Ali no finalzinho tem todo o processo que eu tenho que fazer também para instalar no celular. Ou seja, eu vou sair daqui, né? Vou lá em configurações no celular. Ele já apareceu aqui para mim, turismo, que é a linha que eu estou adquirindo do eSIM. Ele já está mostrando que está ativando. Eu já posso deixar ligado aqui, ó, o roaming de dados.
que ele vai passar a usar somente quando estiver na Itália. Não tem perigo, não vai contar tempo, não vai contar giga. Eu posso deixar desativado por padrão também para não ter perigo. Então aqui ele já está aparecendo a principal e a linha secundária que é de turismo. Já está ajustado, é só chegar na Itália e começar a usar. Muito bem, é isso. Fizemos a compra do eSIM, fizemos a instalação, a ativação no celular e agora a gente só vai conseguir usar realmente quando estiver lá na Itália. Eu espero que tenha dado tudo certo, mas se vai dar certo, se vai funcionar, a gente vai descobrir somente na viagem. A princípio, parece algo muito bom, porque quando você está passeando, você quer usar o Maps, quer pedir alguma informação, então os dados vai estar disponível em qualquer lugar que você esteja ali caminhando. Então, esse é o vídeo de hoje. Grazie mille per esserci qui con noi e ci vediamo al prossimo video.